Pode dar início, doutor? Por favor. Então, o pessoal da técnica, 15 segundos. Senhoras e senhores, bom dia. O Tribunal de Contas do Estado de São Paulo dá as boas-vindas a todos que nos acompanham remotamente pela TV TCE e pelo nosso canal do YouTube. Hoje, os nossos trabalhos têm como tema central o novo marco legal do saneamento básico, Lei 14.026 de 2020. Para falar desse tema tão relevante, dividimos nosso encontro em duas partes. Agora, no período da manhã, nossos convidados farão considerações em forma de debate acerca dos desafios e oportunidades na implementação do novo marco legal do saneamento básico. Na parte da tarde, nosso encontro terá uma abordagem um pouco mais técnica, discutindo o impacto da nova legislação nos diversos segmentos da administração pública. E é com grande satisfação que recebemos em nossa sala virtual o presidente do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, conselheiro Edgar Camargo Rodrigues. O presidente da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, deputado Cauê Macris, que ocupa a presidência pela segunda vez consecutiva e está no terceiro mandato seguido como deputado estadual. Na nossa sala também, o deputado federal Arnaldo Jardim, tendo como um de seus pilares a defesa do meio ambiente, sendo de sua relatoria a Lei de Política Nacional de Resíduos Sólidos. Foi secretário de Estado de Habitação e da Agricultura e Abastecimento do Estado de São Paulo. Estamos conosco também o deputado federal Rodrigo Agostinho, que é presidente da Comissão de Meio Ambiente da Câmara dos Deputados e coordenador da Frente Ambientalista do Congresso. Dentro de instantes, compondo também nossa sala virtual, o deputado federal Geninho Giuliani, que teve participação fundamental no novo marco legal do saneamento básico, tendo sido relator da proposta na Câmara dos Deputados. Presente também na nossa sala o conselheiro corregedor Dimas Ramalho, conselheiro decano Antônio Roque Cittadini, nosso conselheiro Renato Martins Costa, também presente o procurador-geral do Ministério Público de Contas, Thiago Pinheiro Lima, o auditor substituto de conselheiro Josué Romero e o nosso secretário-diretor-geral, Sérgio Siqueira Rossi. Cumprimentamos e agradecemos todos os senhores que participam e prestigiam do nosso encontro. E para a abertura dos trabalhos, convidamos o presidente do Tribunal de Contas de São Paulo, conselheiro Edgar Camargo Rodrigues. Bom dia, doutor Edgar. Bom dia, Alexandra. Bom dia a todos. É inegável a relevância do tema que estamos abordando neste seminário. Estamos estudando um novo marco legal do saneamento básico, que traça diretrizes, novas formas de procedimento e atuação dos atores, tanto oficiais quanto privados, para atingimento de metas que aparentemente são bastante ambiciosas, mas que serão factíveis e serão viáveis dependendo dos esforços gerais. Aqui unindo o governo federal, os governos estaduais, especialmente os municípios, observando os novos formatos, as diretrizes e, enfim, o conteúdo regulatório deste novo marco de saneamento. Regras moderníssimas que apontam para um futuro promissor na área. Nós resolvemos dividir este seminário, este dia de trabalho, em duas partes, reservando esta parte da manhã para um debate essencialmente político, de muito conteúdo, envolvendo todos os aspectos do novo marco de saneamento e suas relações com o meio ambiente. Para isso, contamos com a presença honrosa de três deputados federais: o Arnaldo Jardim, grande amigo desta casa, que está presente já na sala virtual, que foi relator da Lei dos Resíduos Sólidos, conhece profundamente a questão ambiental. Deputado federal Rodrigo Agostinho, nosso convidado, muito honrado com sua presença. O Rodrigo Agostinho é presidente da Comissão de Meio Ambiente da Câmara Federal. Ninguém melhor do que ele para discutir ou abordar conosco as questões políticas envolvendo o novo marco legal
do saneamento básico. Estamos aguardando a presença do Geninho Zuliani, deputado federal, que foi o relator da matéria na Câmara Federal, que terá também muito a nos dizer. Se sua excelência não puder comparecer, vamos entender, mas gostaríamos muito que ele enriquecesse os nossos debates. E como eu dizia, o novo marco legal cria diretrizes, novos modelos de atuação dos agentes públicos e privados, com metas, obrigações para estados e municípios. Qual o interesse do Tribunal de Contas do Estado nesta matéria? O interesse é todo. O Tribunal se dispõe a acompanhar o desenvolvimento, a aplicação, a evolução das regras e objetivos do novo marco legal do saneamento. Já fazemos isto, de certa forma, mas agora acredito com maior empenho. Estamos lançando nesta oportunidade, para os nossos jurisdicionados, um manual sobre o marco regulatório, de muito acessível, numa linguagem acessível a todos, e que pode já começar a orientar os agentes públicos na direção das metas perseguidas pelo novo marco regulatório. Segundo se informa, apenas São Paulo, Paraná e Distrito Federal teriam condições, pelo nível de investimento, de atingir as metas ambiciosas. Na verdade, São Paulo, nós temos aqui um mapa do saneamento básico, tem uma situação razoavelmente confortável com relação a este tema, mas isto não implica em dizer que se persigam as metas, que é praticamente da universalização dos serviços até o ano de 2033. Em outras regiões do país, sabemos nós, a situação é muito mais grave e ali se deverão provavelmente concentrar mais investimentos da área pública para que se possa atingir as metas propostas pelo novo marco regulatório. Então, estamos editando um manual para os nossos jurisdicionados e, a partir dele, o tribunal vai intensificar no exame das contas e também pelo índice de eficiência de gestão municipal o desenvolvimento e aplicação das novas regras do marco legal. Está presente entre nós, para muita honra desse tribunal, o presidente da Assembleia Legislativa, nosso amigo, deputado Cauê Macris, que, aliás, é um dos responsáveis por este encontro, porque a partir de um diálogo com sua excelência e com o presidente da Abrelp, surgiu a ideia deste seminário. Como, digamos, um pontapé inicial nesse trabalho conjunto de Assembleia Legislativa, Tribunal de Estado, governo estadual e municípios, em busca do que pretende a sociedade. Este formato que eu estou propondo para o nosso seminário é, nesta parte inicial, absolutamente livre. Os deputados exporão seus pontos de vista, mas de maneira absolutamente informal, pode ter a parte, nós podemos fazer perguntas, os conselheiros presentes podem participar, e eu vou pedir ao meu amigo Dimas Ramalho que, neste período, coordene esse debate entre os deputados. Sua excelência, que veio da Câmara Federal, conhece bem o sistema. Nós vamos ter aqui, talvez, uma mini comissão técnica de meio ambiente para discutir o tema, o que se fará brevemente. Eu gostaria de iniciar com as palavras do presidente da Assembleia de São Paulo, que nos acompanha aqui na recepção aos deputados federais e aos demais convidados. Cauê Macris, se você quiser nos honrar com sua palavra, ela é sua. Bom dia, meu amigo presidente do Tribunal de Contas do nosso Estado, conselheiro Edgar, ao amigo Dimas Ramalho, ao amigo conselheiro Renato, ao amigo Roque Cittadini, ambos conselheiros também do nosso Tribunal de Contas, aos deputados federais, Arnaldo Jardim, Rodrigo Agostinho, presidente da Comissão de Meio Ambiente da Câmara Federal. Vejo aqui também o Geninho Zuliani, já logado também junto com a gente, ele foi relator do novo marco legal do saneamento. Mas eu acho que hoje, primeiro, louvar aqui a iniciativa, presidente Edgar, né, o Tribunal de Contas do nosso Estado de São Paulo tem sido referência, né, não só na aplicabilidade da Lei de Responsabilidade Fiscal no nosso Estado, mas também em todos os aspectos legais e infralegais, né, da aplicação
dos recursos públicos, né? Eu acho que a referência da atuação do Tribunal de Contas de São Paulo tem sido importantíssima, né? Não só para os municípios, mas também para o Estado, na aplicação do dinheiro público, né? Que é uma das grandes dificuldades que a gente encontra Brasil afora, né? É a boa aplicação, né? Das legislações e o dinheiro público aplicado de fato para aqueles que mais precisam. E a mudança recente da legislação em relação ao saneamento, ao lixo e uma série de outras questões, né, que são fundamentais, né, e pilares básicos, né, porque quando a gente fala da discussão do saneamento básico, né, e infelizmente a nossa realidade de São Paulo não é a mesma realidade de várias cidades do Brasil, né, a gente fica muito triste com isso, mas ao mesmo tempo trabalhamos muito duro, né, para que São Paulo possa ter uma estruturação nessa área do saneamento público, né. Essa mudança legal, ela propiciou aos gestores públicos locais, meu caro procurador-geral do Tribunal de Contas, Tiago Pinheiro, e também o Sérgio Siqueira Rossi, que eu vejo aqui na tela, ela propiciou aos gestores, né, primeiro, um horizonte diferente em relação a como conduzir esse processo desde a aprovação dessa legislação. Mas, ao mesmo tempo, ela trouxe muitas dúvidas, né, de como fazer a aplicação. Geninho, você que relatou essa matéria no Congresso Nacional, mas como fazer, de fato, a aplicação, né, dessa legislação, né, na prática concreta dos municípios, principalmente nesse ponto? Existe muita dúvida por parte dos gestores públicos, né, principalmente prefeitos, de que maneira pode aplicar, de que maneira pode fazer, né, como poder fazer essas parcerias. E olha que a ampla maioria, né, do nosso estado é gerida por autarquias, inclusive 94%, né, do saneamento básico do estado de São Paulo é gerido pelo poder público, apenas 6% é gerido pelo privado. Então, toda essa dúvida, né, suscitou, inclusive, uma primeira reunião que eu tive a oportunidade de participar com uma entidade de classe que representa o setor, que é a BRELP, né, junto com o conselheiro Edgar, né, para que a gente pudesse dialogar um pouco sobre esse tema, e prontamente, né, o nosso presidente do Tribunal de Contas disse: olha, esse tema ele merece um debate mais aprofundado. Né? Claro que o papel do Tribunal de Contas sempre vai ser o segmento estrito da legislação, né, mas todo o debate aprofundado ele é importante para que a gente pudesse chegar a um denominador comum, até servindo, né, e eu uso muito a frase, né, do amigo também, conselheiro Sidney Beraldo, quando teve a oportunidade de presidir o Tribunal de Contas, né, que ele falava assim: olha, o Tribunal de Contas ele não pode ser só cão de caça, ele também tem que ser cão guia, ele tem que ajudar os municípios, né, na aplicabilidade do dinheiro público, né, da melhor maneira possível, para que não sofra depois problemas com a sua gestão. Então, eu acho que esse é o grande mote do seminário, ouvir as pessoas que estão participando, né, desse processo, participaram efetivamente, inclusive, da construção dessa legislação, um pouco da posição dos especialistas relacionados nessa área, né, dos próprios conselheiros do tribunal, né, e de todos aqueles que possam ser envolvidos. Né. Eu acho que esse foi o grande fato, e isso, de fato, põe o Tribunal de Contas do nosso Estado na altura em que ele sempre deve estar, que é um tribunal sempre atuante, sempre participante, né, sempre presente na vida dos municípios da aplicação do dinheiro público. Então, parabéns, conselheiro Edgar, estou aqui hoje com muita, muita alegria, né, participando e ouvindo atentamente esse importante debate para a população do Estado de São Paulo. Muito obrigado, meu presidente, meu amigo Valdir Matriz. Eu vou informar só que na segunda parte do nosso programa, à tarde, nós vamos ter a oportunidade de ouvir o secretário de Meio Ambiente de São Paulo, Estado de São Paulo, Marcos Penido, o diretor de regulação da Agência Nacional de Saneamento Básico, da ANA, o Oscar Cordeiro Neto. Agradeço muito a participação da ANA, porque a Agência Nacional vai ter um papel fundamental no desenvolvimento e na aplicação da lei, porque ela vai, pela estabilidade que pretende dar às normas desse setor,
criar o que é absolutamente necessário para o desenvolvimento e sucesso da lei, que é a estabilidade jurídica, que é a confiança jurídica. Então, o papel da ANA vai ser fundamental, da Agência Nacional de Águas, e à tarde teremos aqui, contaremos com a presença e participação do Dr. Oscar Cordeiro Neto, que é o diretor de regulação da ANA, exatamente, papel fundamental para a nossa lei. Estarão presentes também a diretora-presidente da Companhia Ambiental do Estado de São Paulo, a Patrícia Iglesias, o diretor-presidente da Sabesp, Benedito Braga, diretor-presidente da Abrelp, o Carlos Roberto Vieira da Silva Filho, aqui mencionado, lembrado pelo Cauê Macris, e o diretor da Unidade Regional São José do Rio Preto do nosso tribunal, o Namir Antônio Neto. Então, a parte técnica a ser desenvolvida à tarde também será muito interessante. Então, vamos aqui aos debates. Eu abro a palavra também aos conselheiros presentes, se desejarem fazer uso. Abraço cada um deles, cumprimento e agradeço a presença. E também ao procurador Tiago Pinheiro Lima, se desejarem fazer alguma consideração ao início dos debates, é só acionar a mãozinha amarela. Eu não vejo interesse nesta fase manifestação, mas digo aos conselheiros que agora que vamos abrir os debates com os deputados, que também vossas excelências ficam livres para solicitar também alguma intervenção, fazer alguma observação. A dinâmica vai permitir esta liberdade, então eu passo a palavra agora, o anfitrião passa a ser o conselheiro Dimas Ramalho. Agradeço a presença do deputado Geninho Zuliani, que também se apresenta na nossa sala, e desejo um bom debate, ficaremos aqui ouvindo e aprendendo. Tem a palavra, Dimas, e para conduzir aqui a conversa com os seus colegas da Câmara Federal. Bom dia, presidente Edgar Camargo Rodrigues, bom dia, presidente Cauê, conselheiro Cicadini, conselheiro Renato Matheus Costa, conselheiro substituto Josué Romero, do Tiago Pinheiro, Lima da Procuradoria, Sérgio Rossi. Uma saudação a todos que nos assistem, muita gente que está assistindo nesse momento, estou acompanhando aqui em tempo real, pelos canais, pelas redes nossas do Tribunal, pelo interior de São Paulo, do Brasil. Uma saudação muito especial, presidente, com os parlamentares presentes, Zenil Zuliani, Rodrigo Gostei, deputados de São Paulo, mas que representam o povo paulista e o povo do Brasil, no parlamento brasileiro, temas importantes, notadamente na área do meio ambiente. E por isso mesmo, é muito orgulho para o tribunal receber três parlamentares da estatura dos deputados que eu falei. É uma honra muito grande. Eu tive a honra também de ter sido parlamentar federal, sei o que significa parlamento nacional para o Brasil. E nesse momento, mais do que nunca, como ponto de equilíbrio. Então, se me permite, presidente, eu gostaria, conversando com os senhores parlamentares, que a dinâmica fosse como se tivesse uma comissão lá em Brasília. Se me permite, se o deputado Agostinho Leonardo permitir, o deputado Zenil Zuliani, que foi relator, falaria rapidamente sobre o relatório que ele fez, em seguida, os deputados poderiam falar sobre o tema e aí abrimos debate, porque muita gente deseja ouvir os deputados e fazer perguntas também online. Se tiver tudo bem, eu vou passar a palavra ao deputado Geninho Zuliani. Bom dia a todos. Para mim é uma alegria poder estar aqui com todos vocês. Quero cumprimentar a todos do Tribunal de Contas, a todos os conselheiros, especialmente ao nosso presidente Edgar, conselheiro Dimas, conselheiro Renato, conselheiro Roque Cittadini, aos procuradores também, ao Tiago Pinho, ao Sérgio Rossi, ao Cauê Macris. Peço até desculpas aqui, estou em trânsito, estou improvisando aqui a minha participação, espero que o áudio esteja bom e parabenizar o Tribunal de Contas por essa iniciativa de poder trazer esse debate do saneamento básico à tona, para que os gestores municipais possam entender o espírito dessa lei, o espírito e a intenção
do legislador, e eu acho uma grande oportunidade aqui que o tribunal, esse Tribunal de Contas, que é referência em nosso Brasil, traz esse importante debate num momento importante do Brasil. Quero aqui saudar o Arnaldo Jardim, meu grande amigo, companheiro de Câmara, um grande parlamentar, saudar aqui o Rodrigo Augustinho, também que tem feito um grande trabalho na Câmara Federal. Ambos me ajudaram muito no relatório do saneamento básico, é um relatório que foi muito debatido na Câmara Federal, que nós tivemos êxito no final do ano retrasado de aprovar no plenário da Câmara Federal. E que no ano passado o Senado ratificou, aprovando também sem nenhuma alteração o nosso texto aprovado na Câmara. E a Presidência da República sancionou com alguns vetos que ainda estão para ser apreciado pelo Congresso Nacional. Mas basicamente, a nossa intenção, quando nós fizemos a relatoria em cima de vários projetos, né, em cima de várias medidas provisórias que veio lá desde o governo Michel Temer, que tinha um espírito de poder trazer concorrência, acima de tudo, para o setor de saneamento básico. Eu digo sempre, né, que São Paulo é um caso à parte do Brasil, e quando nós chegamos em Brasília, o Arnaldo está lá há muitos anos, mas para mim, que é o meu primeiro mandato, eu fui vereador, fui prefeito, a gente chega em Brasília e a gente encontra vários Brasis dentro da Câmara Federal, várias realidades diferentes. E São Paulo realmente é um caso à parte, né? E o saneamento não é diferente. A gente vê as condições de São Paulo muito acima da média dos demais estados brasileiros. O saneamento realmente é um grande problema para o Brasil, assim como resíduos sólidos, mas São Paulo está próximo de ter um saneamento universalizado, muito próximo, diferente de regiões como o Nordeste de São Paulo, ou do Brasil, como o Norte do Brasil, que tem situações realmente muito preocupantes e que falta o básico para toda a população, falta água na torneira das casas, falta coleta do esgoto, né? Isso é um impacto para aquelas famílias, para o meio ambiente, para a geração de emprego, renda e de qualidade de vida da população. Uns números que assustaram bastante nós no começo foi saber que mais de 15 crianças morrem por dia no Brasil por doenças oriundas da falta de saneamento básico. É um número assustador. Então, nós trabalhamos o nosso relatório em cima de três premissas. Primeiro, trazer investimentos. Nós estamos falando aí da ordem de 500 a 700 bilhões de investimentos que o poder público não tem condições, né? Primeiro, né, vendo a situação do país hoje, nós passamos com um déficit orçamentário muito maior, né, por conta da pandemia. Então, o governo federal tem pouca margem de manobra para fazer investimentos no saneamento básico, os governos estaduais passando por dificuldade, os governos municipais sem chance alguma de poder fazer os seus investimentos no saneamento. Então, a única forma de trazer dinheiro para que seja feita as obras de saneamento é trazendo dinheiro da iniciativa privada. Então, trazer concorrência, trazer regulação, traz investimentos. Então, trabalhando com essas três premissas, desse tripé, que nós construímos o nosso relatório, que foi aprovado, para trazer esse dinheiro tanto do mercado nacional, do mercado internacional, com uma boa regulação, e trazer a ANA, a Agência Nacional de Águas, com toda a sua bagagem, com a sua expertise, para ser a macro-reguladora do setor, para que desse segurança a quem fosse investir, para que desse qualidade para o usuário que vai pagar a sua tarifa de água, para que ele possa pagar e ter na ponta uma qualidade dos serviços prestados, acho que foi fundamental. Então, a regulação trazida a esse setor, eu acho que foi um grande avanço. E aqui em São Paulo a gente conta com grandes agências de regulação, pelo menos duas que vão ser referência para que a ANA possa padronizar o sistema de regulação nacional. As agências de São Paulo, mais uma vez na frente, são exemplos para todo o Brasil. Então, nós estamos falando aqui de investimentos, nós estamos falando aqui de regulação e, acima de tudo, trazer a concorrência, né? Os contratos de programa que estão sendo extintos com o novo marco regulatório, ele é fundamental, né, para abrir o mercado, para trazer a melhor oportunidade para cada prefeito. O desafio dos prefeitos agora, sem dúvida alguma, é fazer um diagnóstico bem feito da sua realidade, quando ele senta na cadeira de prefeito, ele entender como é que está o seu sistema, se é uma autarquia municipal, se é uma empresa municipal, se é um serviço com contrato de programa, né?
para ele poder identificar se essa oportunidade que o município está tendo é a melhor para o usuário, se é a melhor para o serviço público municipal. Então, o contrato de programa, né, e ainda eu volto a citar São Paulo, nós temos uma das maiores empresas públicas do mundo, que é a Sabesp, que não tenho dúvida nenhuma que é uma grande referência de água e esgoto no mundo, mas, infelizmente, o Brasil todo não tem uma Sabesp. Então, existe, na sua grande maioria, empresas públicas, né, ligadas ao governo, aos governos do Estado, que não conseguem investir, que têm na sua gestão modelos arcaicos, vencidos, né, e que, no fundo, os investimentos, a cada dia que passa nessas companhias estaduais, estão caindo, enquanto a gente vê outras situações como aumento salarial, enfim, investimentos na máquina do Estado, muitas empresas públicas sendo usadas por governadores para fazer política mesmo, né, e que depois das eleições são abandonadas, são desprezadas. Então, esse marco regulatório, ele vem justamente para poder dar essa virada na página dessas empresas de saneamentos estaduais que não são eficientes, que não têm zelo pelo dinheiro público. Então, trazer a concorrência para que as próprias empresas estatais possam participar, para que as empresas privadas possam participar e, na briga entre elas, o melhor serviço público para os municípios. Destacando aqui alguns pontos que eu anotei, o ponto principal do nosso relatório é trazer a universalização do serviço de água e esgoto para todo o brasileiro. A gente sabe que os investimentos são altos, nós colocamos uma trava em março de 22, então aqueles contratos de programas que já existem e que prevê a universalização até março de 22, eles poderão ser preservados, né? E contratos de programas que não prevê a universalização, os investimentos até março de 22, eles terão que ser aditivados por essas companhias estaduais ou os prefeitos estão livres para poder fazer as suas licitações, buscar o melhor caminho para o seu município. O segundo ponto também importante é a regionalização do serviço de água e esgoto, assim como também de resíduos sólidos, né, para que nós pudéssemos trazer ganho de escala, né, trazer o subsídio cruzado, mas não o subsídio cruzado como era feito nas companhias estaduais, um subsídio cruzado onde ninguém sabe, né, qual município está colocando dinheiro em qual município. Temos um município grande, rentável, polo regional, que ele subsidia os municípios pequenos, mas nunca ninguém sabe quanto é esse subsídio. Então, através dos blocos, através da regionalização, trazer o subsídio cruzado sim, mas de forma transparente e clara, para saber quanto cada município está entrando, quanto cada município está sendo beneficiado por ter um município metropolitano ou regional, um polo naqueles blocos. E aí vem o papel dos governadores. Governadores têm um prazo de um ano após essa lei sancionada para poder criar esses blocos, para poder fazer as audiências públicas, para convidar os prefeitos a participarem e aprovar nas assembleias legislativas de cada estado da federação a formação desses blocos. Obviamente, ouvindo os comitês de bacias, ouvindo a população, ouvindo a todos para formar o melhor bloco econômico para parar de pé uma conta da regionalização. Até porque tem municípios muito inviáveis do ponto de vista econômico, municípios pequenos de 2, 3, 4 mil ligações de água, né, distantes talvez de uma adutora de água, distantes de um tratamento de esgoto, que ele precisa da ajuda do governo federal, do governo estadual e também de um polo regional metropolitano, de uma cidade grande, para poder fazer esse subsídio cruzado. Então, os governadores têm um papel fundamental de encaminhar as suas assembleias, essa formação dos blocos e aprovar essa lei tão importante. Outra coisa são as metas, né? As metas claras, objetivas, né? Que todos os contratos, sejam eles de programa, né, os contratos com a iniciativa privada, para que eles possam ser fiscalizados, né, pelos órgãos de controle, pelos tribunais de contas, pelo Ministério Público, pelas câmaras de vereadores. Quando há transparência em um contrato claro, objetivo, com metas, fica muito mais fácil de uma denúncia pelos órgãos de controle para poder justamente cobrar
da empresa ou dessa empresa pública, as metas, os objetivos, até renunciar aquele contrato, de alguma forma rescindir aquele contrato para que o município possa buscar as melhores alternativas. Falei um pouquinho sobre a regulação e o fato de cada município estar obrigado a ter uma agência reguladora é fundamental, mesmo que ele não tenha um contrato externo. O serviço de saneamento, sendo municipal, da sua autarquia ou de um departamento municipal, ele está ligado a uma agência reguladora, é fundamental para que o prefeito possa ter clareza, né, de como ele faz para poder aumentar a sua tarifa, quanto ele precisa de investimento, ele fazer a conta, quanto eu preciso para investir para deixar 100% do meu saneamento ok, quanto que a minha tarifa eu consigo na capacidade econômica da minha população e quantos anos eu vou demorar para fazer saneamento, preciso buscar dinheiro fora, não preciso, preciso de buscar financiamento, ajuda dos governos. Então, todos os municípios brasileiros deverão estar ligados a alguma agência regulatória para poder enxergar, porque são especialistas nesse assunto, e dar para o prefeito um subsídio tão importante que é essa conta que as agências regulatórias entregam. Nós também trouxemos a parte de apoio do governo federal, na lei está clara, e essa parte da lei já foi regulamentada por um decreto da Presidência da República há pouco tempo, para dizer como que o governo federal vai ajudar os municípios. E aí que entra também uma cláusula da nossa lei, que o governo federal só poderá alocar recursos da União em municípios que não fecham a conta, né? Porque não faz sentido você ter dinheiro da União e colocar em regiões metropolitanas, em regiões que conseguem se desenvolver sem o apoio do dinheiro público. Então, nós concentramos todo o papel do Estado, da União, para justamente fechar as equações dos blocos onde a conta não fecha. Às vezes, nós temos uma região do Rio Grande do Norte, que foi até um caso de estudo da nossa comissão, de 10 municípios que todos juntos ainda encontram dificuldade de poder fechar a conta e fazer um bom contrato. Então, é nessa hora que vem a União para colocar o dinheiro público para ajudar a fechar essa equação, para buscar o melhor caminho para aquela região. Nós aproveitamos essa lei também para mudar algumas regras dos lixões, né? Ainda tem muito a se fazer. O Brasil ainda tem milhares de lixões a céu aberto espalhado pelo Brasil. São Paulo sempre na frente, com números menores, mas também tem os seus lixões a céu aberto. São Paulo ainda tem algumas cidades com 0% de tratamento de esgoto. É uma grande minoria, mas ainda tem nos nossos levantamentos. E o mais importante, que eu acho que é desse debate, e que eu acho que o Arnaldo, o Rodrigo também vão explorar esse assunto, é dizer da importância e o papel dos prefeitos que estão assumindo agora o seu mandato. Ele poder ter uma assessoria nossa, do governo do Estado, que tem um papel fundamental, principalmente aqui em São Paulo, com o Marcos Penido à frente da secretaria, de poder saber qual caminho ele tomar. Ele sentar na cadeira de prefeito, ele poder ver se o seu sistema de água está adequado, se a população está recebendo água tratada em todas as residências, se esse esgoto está coletado, se esse esgoto está tratado, se a tua lagoa de tratamento de esgoto ela tem eficiência. E aí sim entra o papel fundamental da nossa CETESB para medir a eficiência lá na ponta, como esse esgoto está sendo devolvido ao meio ambiente. E esses prefeitos buscarem o melhor caminho. Né? Se ele é vinculado à Sabesp, entender com a Sabesp se seus objetivos serão alcançados em março de 2022, se for um serviço público local, se vai conseguir esses objetivos até março de 2022, e ele buscar o melhor caminho. Né? Através da iniciativa privada, de um bom edital, buscando apoio dos bancos públicos, aqui em São Paulo, da Desenvolve São Paulo, que pode dar uma assessoria muito importante para esses municípios, para buscar uma modelagem capaz de poder atender o seu município e trazer qualidade de vida para todos os paulistas. Então, pessoal, isso é um pouco de um preâmbulo, do início, do objetivo nosso como legislador, do que nós buscamos para o saneamento básico do Brasil. E eu quero aqui, mais uma vez, agradecer a oportunidade de estar debatendo com vocês, de estar falando com pessoas tão importantes e, acima de tudo, contribuindo aí para todos os prefeitos, vereadores do nosso estado de São Paulo.
Queria agradecer muito o deputado Lenzo Liane, que foi relator dessa matéria tão importante. E agora eu queria consultar os seus deputados, porque na Câmara é sempre assim, tem que perguntar quem que vai falar primeiro, o deputado Arnaldo ou o deputado Agostinho? Deputado Agostinho ou deputado Arnaldo? Não, Arnaldo. Tá bom, então. Deputado Arnaldo Jardim. Uma alegria muito grande poder participar deste evento, um evento muito significativo do nosso querido Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Eu quero dar um grande abraço no nosso presidente Edgar Camargo Rodrigues, o querido Edgar, falar com muita alegria que vejo aqui o nosso Roque Cittadini presente, a alegria de ver o Renato Martins Costa, nosso conselheiro substituto, o Josué também aí participa, saudar o Sérgio Rossi, nosso secretário-geral, falar também da importância de termos o doutor Tiago, do Ministério Público de Contas, aí presente. E, enfaticamente, vocês sabem, aí falar do meu amigo querido Dimas Ramalho. O Dimas, com quem tenho o privilégio de contemporâneo, ele é um pouco mais novo que eu, mas o Dimas termos desde o tempo da universidade, ele no Largo de São Francisco, eu na Escola Politécnica, convivido desde sempre, fizemos a mesma trajetória de virmos do interior aqui para a capital e acompanhar o doutor Dimas, deputado estadual, deputado federal, agora conselheiro do Tribunal de Contas, corregedor e animador dessa iniciativa, como sempre é. Sei que eu estou tendo o privilégio de poder, então, participar do Tribunal de Contas, que é amparado, acolhido pelo Cauê Macris, o nosso presidente da Assembleia, que aqui está, presidente do Poder Legislativo de São Paulo. Então, nessa plateia, público tão qualificado, muita gente acompanhando, dirigentes municipais, órgãos de regulação, uma qualidade que eu percebi aí pelas pessoas, excepcional, dando ao Geninho Zuliano uma oportunidade de relatar o extraordinário trabalho que fez. O Geninho, novo, jovem, empreendedor, meu amigo, o Geninho deu um show, minha gente. Foi o relator da matéria, dirigiu lá na comissão especial. Eu tive o privilégio de integrar a comissão especial, que tratou do tema, depois no plenário participarmos juntos. E eu quero destacar a importância que teve o Geninho Zuliano. E um trabalho que dialoga muito com a causa municipal, que é o trabalho que ele faz liderando o conceito de consórcios ao nível da Câmara Federal. Coisa que vai ter muita implicação nesse assunto que nós estamos tratando aqui diretamente. Depois, falar do Rodrigo Agostinho, também como Geninho, ex-prefeito. Isso dá uma pegada muito diferente a eles. E, no caso, soma-se ao Rodrigo, consagrado prefeito durante 8 anos de Bauru, o fato de ser uma pessoa que tem profundo compromisso com a sustentabilidade, com a causa ambiental, e eu tenho com ele também uma relação de profunda amizade aí que eu quero aí festejar. O Geninho foi muito abrangente, meu caro doutor Dimas Ramalho, amigo, e eu acho que eu vou ser bem pontual do meu jeito mais engenheiro. Primeiro, em que contexto que nós debatemos o novo marco regulatório de saneamento? Um contexto, já os números foram eloquentes, de que das questões de infraestrutura que o Brasil padece muitas delas, em nenhum setor nós estamos mais atrasados do que no saneamento. Ah, nós precisamos de estradas, é verdade. Ah, nós precisamos de ligações de outros modais de transporte, é verdade. Mas no saneamento é que nós temos o maior problema. E saneamento impacta diretamente em qualidade e expectativa de vida, foi dito. Se isso já era evidente, este ano que nós passamos de 2020 tornou isso muito mais grave por 2 aspectos. Primeiro, pela pandemia. E todos os países que estão estruturando retomada do crescimento fazem isso dando prioridade à questão da sustentabilidade. A China assim definiu, numa clara transição para a economia de baixo carbono e com ênfase às questões sanitárias. E a mesma coisa fez a comunidade europeia. Nas diretrizes da comunidade europeia, a questão da sustentabilidade é decisiva para escolher negócios. E o mundo empresarial
com o conceito ESG, tá certo? Fez isso de uma forma muito definitiva agora. E no Brasil, nós tínhamos passos que tinham sido dados, mas nós tínhamos a Lei 11.445, de 2007, que tinha um bom caminho, mas que ela claramente tinha entraves. Eu destaco, primeiro, o fato de que ela, como mencionou o Geninho, estabeleceu que os municípios devem ter, cada um, agências reguladoras. Mas isso abriu possibilidade para uma grande multiplicidade e, sem ter uma linha condutora, que agora o novo marco regulatório passa a ter, isso podia significar uma grande dispersão na área de regulação. Nós temos aqui o representante da ANA, certamente vai abordar isso, mas o salto que nós tivemos na nova lei é que se permite a autonomia, óbvia, dos municípios, mas você tem uma linha condutora. Segunda questão, na lei anterior, nós tínhamos muitos problemas com relação à caracterização da titularidade em áreas conurbadas e nas regiões metropolitanas. Todos nós acompanhamos, foi uma pendência, foi relator o ministro Gilmar Mendes, durante anos ficou no Supremo, para definir e sem definir, nós estávamos, a questão da titularidade em áreas metropolitanas. Então, nós demos um passo importante para que isso pudesse ser também estabelecido. Acho que, em relação à legislação anterior, isso foi algo muito significativo. E nós reformatamos os chamados contratos-programa. Herança do antigo Planasa, que deu todo um papel importante às iniciativas que se tinha ao nível dos estados, com as companhias estaduais que atuam na área, e nós temos aqui em São Paulo a nossa Sabesp, mas muitas vezes nós vimos essas companhias estarem longe de alcançar os objetivos de universalização, muitas vezes padecerem de vícios do poder público, se tornando aí algumas delas, muitas delas, me permitam a liberdade de dizer, tá certo? Símbolos de ineficiência e de ineficácia. Nós precisamos romper isso de uma forma definitiva. O parlamento paulista, aliás, sempre teve bem sintonizado nesse sentido. Eu quero saudar aqui, vendo o presidente nosso, Cauê Macris, o fato de que o parlamento redefiniu o papel da Sabesp alguns anos atrás, abriu a possibilidade que a Sabesp atuasse em outros espaços da federação e agregou o conceito de tratamento de resíduos também, dando uma amplitude à função da Sabesp. Foi um debate importante e São Paulo se qualificou. Aliás, São Paulo, aí o Dimas também se lembra, a época da Constituinte, uma das coisas que eu tive muita alegria quando apresentei ali a proposta de anteprojeto da Constituição foi introduzir o conceito de bacias hidrográficas, que hoje São Paulo tem desenvolvido, funciona razoavelmente aos comitês de bacia hidrográfica, integrando esforços entre o setor público municipal e estadual e tendo uma interface também poder público e a sociedade. A Assembleia Legislativa, nesses dois aspectos, disse muito presente e foi muito importante para criar aí uma caracterização do ponto de vista de futuro. A questão foi muito polêmica entre nós, o Geninho já passou sobre isso, o Rodrigo certamente vai revisitar aí o tema agora na sua fala, mas o contrato-programa. E o que nós produzimos na legislação foi, no meu entender, um saudável equilíbrio. Há vetos para ser definidos, que foram feitos pelo governo federal, mas eu, de minha parte, vou buscar derrubar o veto para manter aquilo que foi deliberado ali pelo parlamento. Nós marcamos um prazo para acabar o contrato-programa, um prazo que, num horizonte maior de tempo, é um prazo rápido, que se esgota, permite um planejamento e, por outro lado, nós criamos também exigências para que contratos de programa feito, que não tinha metas precisas sobre a questão da universalização, tem que fazer os aditivos a que se referiu agora o Geninho de uma forma muito precisa também aí. Feito isso, minha gente, nós nos debruçamos num acompanhamento. O Rodrigo tem feito isso, o Geninho, eu também,
para a sua implantação. Agora, o representante da ANA deverá abordar esse tema. Há todo um papel relevante que a ANA terá no processo de implantação, mas eu quero destacar até dizendo que houve uma morosidade, mas nesse período excepcional da pandemia, tudo se tem uma lógica também e se compreende. Mas o decreto agora, o 10.430, que instituiu o Comitê Interministerial de Saneamento Básico, é uma peça fundamental na implantação do novo marco regulatório de saneamento. E o decreto 10.588, também agora praticamente no final do ano, que disciplina a forma como o repasse dos recursos e o apoio técnico financeiro da União será prestado aos municípios para adaptação do setor de saneamento, é chave. Ele precisa ainda ter complementações, mas é a partir desses dois decretos que nós teremos possibilidade de seguir adiante aí no que diz respeito a essa questão, né? Nós temos um desafio muito grande, que é o desafio da regionalização, tá certo? Todos nós sabemos que isso é um instrumento que nós constituímos até para dar mais clareza a uma prática real, objetiva que houve de subsídios cruzados, tá certo? Que o tempo todo acabaram sustentando as atividades, mas esse desafio da regionalização, eu reconheço, ele é muito grande. A regionalização significará compor um espaço próximo físico. Não é obrigatório que sejam municípios contínuos, mas municípios de realidade diferente e de sustentabilidade diferente do ponto de vista econômico. Nós temos, então, aí uma questão que vai ser muito decisória. Aquilo que disse o Geninho, que é do governo do Estado conformar essas propostas de regionalização para que nós possamos ter com isso condições de ter equilíbrio para que a conta feche ao final das, no final aí do trabalho, né? Os prazos já foram aí mencionados, tá certo? E eu destaco que nessa questão de prestação regionalizada, a própria disciplina da lei preconiza quatro cenários aí. Um cenário que é a região metropolitana, outro por intermédio de uma unidade regional de saneamento básico, constituído por um agrupamento de municípios não necessariamente limítrofes, instituídos aí pelo Estado. O bloco de referência, que é a terceira possibilidade, constituído por municípios e que pode ser instituído diretamente pela União Federal quando ela atua subsidiando, aí no caso, os municípios, ou quatro, por gestão associada entre os entes federativos por meio de consórcio público. Portanto, são quatro caminhos para que essa regionalização ocorra. Acho que nós vamos ter que ter flexibilidade para ver qual desses caminhos será o mais viável, porque nessa questão da regionalização, reputo eu, está o principal do desafio para a implantação da lei. Muito obrigado pela oportunidade, muito obrigado por esse debate e essa iniciativa do Tribunal de Contas. O presidente Edgar Dimas, no início, falou de um manual que vai ser divulgado pelo Tribunal. Eu já saúdo por essa iniciativa, tenho certeza que ela será, esse manual será uma referência propositiva, positiva, importante para todos os gestores públicos aí. Parabéns por essa iniciativa. Queria agradecer muito o deputado Arnaldo Jardim, trouxe a experiência de militância de muitos anos, tanto estadual como federal, e passa a palavra com muita honra ao deputado Rodrigo Agostinho. Bom dia a todos. É um prazer enorme estar aqui. Quero saudar o presidente Edgar, presidente da Alesp, o Cauê, saudar os meus colegas, deputado Arnaldo, sempre muito gentil, faz um trabalho brilhante na Câmara dos Deputados, deputado Geninho, que também com muito brilhantismo relatou a matéria, demais conselheiros, conselheiro Roque, conselheiro Renato, conselheiro Dimas, conselheiros, de maneira geral, do nosso querido Tribunal de Contas do Estado. Vou tentar ser o mais breve possível, né? De maneira geral, nós temos ainda hoje no Brasil os seguintes dados: 83% dos brasileiros
recebem água tratada. Isso significa que nós temos 35 milhões de pessoas que não têm acesso à água tratada. 53% dos brasileiros não têm coleta de esgoto e 46% do esgoto produzido no Brasil não é tratado. Em São Paulo é diferente, né? Em São Paulo nós temos 100 coletas sem tratamento, aí dados da Agência Nacional de Águas, 9% dos paulistas não tem nem coleta nem tratamento, 22% do esgoto é coletado, mas não é tratado, e nós temos 64% de esgoto coletado e tratado, né? Temos ainda um outro percentual remanescente de soluções individuais. De maneira geral, esse sucesso de São Paulo se dá a alguns fatores, né? O primeiro é um estado que tem uma disponibilidade maior de recurso. Aqui nós tivemos e temos uma empresa de saneamento muito forte, que é a Sabesp, que opera aí praticamente metade dos municípios paulistas. Nós tivemos um programa muito bem sucedido de comitês de bacia, o Sistema Integrado de Gerenciamento de Recursos Hídricos. Os comitês financiaram um número muito grande de pequenas estações de tratamento de esgoto. Nós tivemos a criação de estruturas de apoio técnico aos municípios, como é o caso do DAEE, é o caso do IPT, enfim, que ajudaram em inúmeras soluções. Nós tivemos uma pressão muito grande do Ministério Público do Estado de São Paulo em relação aos municípios, para que os municípios fizessem esse trabalho. Mas, de maneira geral, a gente ainda tem grandes problemas de saneamento no Estado de São Paulo, né? Acho que o que mais chama, mais choca, é quando você está chegando na capital e você dá de cara com o Rio Tietê, dá de cara ali com o Rio Pinheiros, né? Aquilo é um escândalo para o Estado de São Paulo que, de maneira muito clara, precisa ser resolvido, né? Diferente daquelas pequenas fontes de poluição dos pequenos municípios paulistas, né? Você tem aquela situação desesperadora, que é o caso do Rio dos Paulistas, o Rio Tietê e do Rio Pinheiros. Do ponto de vista de marco regulatório, já foi dito aqui, nós tivemos a criação da ANA no ano 2000, que foi um marco muito importante, né, da gente ter uma agência reguladora para os serviços, com a Lei 9.984. Depois nós tivemos o marco do saneamento em 2007, que foi atualizado agora com a Lei 14.026, né? Nós temos um desafio em São Paulo de pelo menos 7 bilhões de reais para que a gente possa investir nos 15 maiores municípios para resolver quase todo o problema de São Paulo. Acontece que não existe mais recurso público disponível para isso, e a solução que vem sendo apontada é a busca por investimentos privados. Nessa busca por investimentos privados, alguma coisa coube aos municípios, né? E a primeira... Primeiro ponto que eu gostaria de tratar do ponto de vista prático, né, saindo agora do ponto de diagnóstico, é que nós temos aí um número muito grande de municípios que fizeram seus planos de saneamento, seus planos de resíduos sólidos, mas com uma baixíssima qualidade. Então, a gente tem um problema aí que precisa ser avaliado. Os municípios foram obrigados a fazerem os seus planos, mas a gente tem um problema de qualidade técnica aí e que dificulta muito o encontro de uma solução, né? A maior parte, inclusive, dos aditivos de obras públicas, de maneira geral, diz respeito à baixa qualidade técnica de projetos, né? Então, a gente precisa, de maneira muito clara, olhar para esses planos de saneamento, né? A maior parte dos planos de saneamento foram feitos exclusivamente com dados secundários, mas a maior parte deles não apontam as saídas, as soluções para que a gente possa avançar. A gente precisa que essas ações sejam estabelecidas. Da mesma forma, a qualidade técnica de projetos depois, na hora da execução, para que a gente evita esse interminável mundo dos aditivos de obras públicas em decorrência, principalmente, de falhas de projetos. A gente tem um outro problema aí que a gente precisa avançar, e que diz respeito ainda à lei que foi aprovada, que são a questão dos vetos, né? Foram impostos a esse marco regulatório do saneamento, que o deputado Geninho foi o relator, foram impostos 12 vetos, e um dos vetos diz respeito justamente à manutenção ou não desses contratos de programa, né? Então, essa é uma tarefa que cabe ao parlamento decidir. Há expectativa muito grande com a votação desses vetos, mas a decisão definitiva em relação a isso pode garantir a segurança jurídica para o mercado de saneamento, para que o mercado possa, de certa forma, se estabelecer, né? De maneira geral,
tanto os municípios quanto os próprios estados têm sido extremamente benevolentes com as suas empresas de saneamento, né? Existe uma defesa intransigente das suas empresas de saneamento, ou autarquias, secretarias, enfim, da própria Sabesp, enfim. Só que, de maneira geral, a gente tem uma baixa eficiência no sistema. Então, a maior parte dos municípios brasileiros tem um altíssimo índice de perdas. A gente ainda tem muitos municípios que não têm hidrômetros, não fazem sequer a cobrança, ou quando tem hidrômetros, nenhuma ação é feita no sentido de se cobrar os valores devidos. Então, assim, isso é uma atribuição que eu acho que o Tribunal de Contas pode dar uma grande parcela de ajuda nisso, né? Não dá para aceitar sistemas que você não tem a viabilidade financeira dele, né? O município pode ter uma tarifa social para as pessoas mais necessitadas, pode ter uma série de situações, mas o município não pode ficar sem fazer a devida cobrança de água e esgoto, né? Sem isso, o sistema não para de pé. E aí, o que acontece? Nós precisamos avançar, né? Então, nós vamos precisar de planos que levem até um determinado lugar. Nós precisamos que as agências reguladoras funcionem. A agência reguladora não é apenas de tarifa, é importante deixar isso claro. Nós não temos redes, sistemas eficientes de monitoramento da qualidade de água. São Paulo é um diferencial com a CETESB, mesmo assim a rede de monitoramento de qualidade de água é insuficiente. Muitos municípios de São Paulo que têm estações de tratamento de esgoto, muitas dessas estações não possuem a eficiência que deveriam ter, né? São estações feitas há mais de 10 anos, que já estão com suas lagoas assoreadas, enfim, isso a gente vai ter que avaliar, vai ter que monitorar, porque não basta tratar, tem que tratar com qualidade, né? A maior parte dos sistemas de tratamento de esgotos de São Paulo são tratamentos simplificados, são tratamentos secundários. Esses municípios precisam ser provocados a ter uma melhoria contínua do seu sistema de tratamento. Então, isso é um outro ponto importante, né? Do ponto de vista dessa opção que foi feita no marco regulatório, de se apostar nos investimentos privados, né, em garantir a segurança jurídica para os investimentos privados, um outro ponto muito relevante é que a gente possa garantir a transparência nos processos de licitação, a segurança jurídica nos contratos, e a possibilidade real de que esses contratos sejam reavaliados, né? Não dá para... A gente vai ter, provavelmente, contratos com alta eficiência, mas, provavelmente, a gente vai ter contratos onde os investimentos não vão acontecer a contento. Essa revisão vai precisar ser feita, e o papel da agência reguladora é essencial nesse trabalho, de avaliar. A empresa comprou, ganhou a concessão do serviço, a empresa precisa entregar qualidade na água, qualidade na coleta, qualidade na disposição final. Então, acho que são pontos importantes. No mais, eu quero cumprimentar o Tribunal de Contas. Eu acho que, para que a gente possa avançar, para que a gente possa garantir a universalização de a gente ter as pessoas de São Paulo tendo acesso a água de qualidade, em quantidade e qualidade, coleta e tratamento de esgoto, é muito importante que esse trabalho seja acompanhado, seja fiscalizado, que os municípios sejam cobrados. Não dá para deixar a coisa solta, né? Existem as ferramentas necessárias para isso, ou seja, todos os municípios precisam ter seus planos de saneamento, ou individuais ou regionais. Esses planos precisam ter qualidade, não é entregar qualquer plano só para dizer que tem plano, né? Esses planos precisam apontar caminhos. Nós precisamos saber quem será o responsável, se existe contrato, se não existe contrato, como vai se dar o processo de licitação disso. Né? Mesmo a Sabesp, que é um grande xodó dos paulistas, mesmo a Sabesp tem problemas. Né? Basta olhar para o Rio Pinheiros, basta olhar para o Rio Tietê, né? Basta olhar para muitos municípios paulistas. E a gente, às vezes, fica tapando o sol com a peneira. Né? Então, assim, nós precisamos que todos sejam cobrados, que sejam dados prazos razoáveis, né, mas que as coisas de fato aconteçam, né? Então, quero cumprimentar a todos, acho que o papel do Tribunal de Contas vai ser essencial daqui para frente, como foi nos últimos anos, do ponto de vista de cobrar os municípios para fazerem seus planos, mas nós precisamos dar um passo adiante agora,
que é na qualificação desses planos, né? E mais do que na qualificação, nas ações propriamente ditas. O marco regulatório, para que ele possa funcionar, vai precisar dessa orquestração de todos, né? A agência reguladora é para funcionar, é para garantir qualidade, é para garantir o equilíbrio financeiro dos contratos, né? É para garantir uma cobrança justa dos valores, né? Não basta cobrar, tem que cobrar um valor justo, um valor razoável. Tem que ter uma redução no índice de perdas. A maior parte dos municípios de São Paulo acumulam um índice de perdas de quase 40% ou mais de 40%. É um índice assustador. É tanto perda física de vazamento quanto perda de faturamento, porque rede de hidrômetros antigos que não medem mais nada, né? E aí não tem faturamento, o sistema não para de pé. Então, assim, eu acho que esse conjunto enorme de fatores, né, nós vamos precisar de monitoramento, nós vamos precisar de acompanhamento de toda essa política pública. Política pública não se resume numa lei aprovada, né? Nós vamos precisar garantir os instrumentos necessários para que tudo isso aconteça. No mais, quero cumprimentar mais uma vez a todos. Acho que tentei dar uma boa resumida, né, nesse grande desafio que é a universalização do saneamento em São Paulo e no resto do Brasil. Queria agradecer muito o deputado Rodrigo Agostinho, que trouxe uma visão importante, ele que atua muito nessa área, compreendendo a Comissão do Meio Ambiente. Agradecer a todos que estão sintonizados nos nossos canais. Nós temos, só para informar os senhores, aproximadamente 1.500 pessoas acompanhando nesse momento e subindo a nossa audiência pelas redes sociais com perguntas de São Paulo e vários estados do Brasil. Então, está posto o debate na mesa. Queria passar a palavra para quem quiser fazer pergunta, intervenção, com base no que os parlamentares falaram, fizeram as posições. Então, o debate está colocado e a palavra está aberta. Deputado Geninho Zuliani pede a palavra. Conselheiro Dimas, eu gostaria só de primeiro parabenizar as intervenções do deputado Arnaldo Jardim, do deputado Rodrigo Agostinho, de forma muito clara. Mas eu pedi a palavra novamente só para reforçar a questão da regionalização do saneamento básico e especialmente aos consórcios públicos. Lá na Câmara, eu sou presidente da comissão da Frente Parlamentar dos Consórcios Públicos e acredito muito na união dos municípios. Nós, que dentro dos entes federados, nós temos muitos municípios espalhados pelo Brasil, municípios pequenos, né, e diferente do que o presidente da República encaminhou numa reforma no passado, da extinção de vários municípios, eu acredito que a união desses municípios através dos consórcios públicos é um grande caminho para várias soluções de serviços públicos no Brasil, seja na área de saneamento, na área dos aterros sanitários e lixões, na área da educação, da saúde, tanta coisa que dá para otimizar agrupando esses municípios através dessa ferramenta jurídica que são os consórcios públicos. No Brasil ainda nós temos um pouco de dificuldade de avançar nos consórcios, né? Muitos prefeitos tiveram resistência em se agrupar justamente pela fiscalização em cima dos consórcios, pela forma amadora como fizeram as prestações de conta dos consórcios, mas o consórcio bem estruturado, né? com uma despesa pequena, com o seu contador, com o seu advogado, para cuidar das contas públicas, eu acho uma grande ferramenta. Eu quero aqui parabenizar todos os prefeitos que acreditam nessa ideia, parabenizar o Tribunal de Contas por fomentar também a união dos municípios e trazer qualidade de serviços públicos através dos consórcios públicos. Então, eu quis só fazer o uso da palavra para dizer que eu sou um grande entusiasta do consórcio e eu acho que nós devemos, todos nós, incentivar a união de municípios através de consórcios públicos, obviamente dentro da legislação, para que ele seja sério, para que tenha uma prestação de conta transparente, objetiva para toda a sociedade, que mostre no final o objetivo alcançado, a eficiência na ponta daquele tipo de serviço prestado através da união dos municípios. E no saneamento, os blocos regionais aqui, dito, né, que está na nova lei de saneamento básico, a formatação jurídica para que isso possa, lá na ponta, agrupar esses municípios, receber ajuda do governo federal, para poder fazer uma grande licitação e buscar o melhor caminho para essas regiões, são os consórcios públicos. Então, quis fazer um adendo aqui, ficou
pequena a minha fala no primeiro momento sobre esse tema, por isso que eu gostaria de reforçar e mais uma vez parabenizar a todos. Está aberto o debate. Quem quiser fazer uso da palavra, pode falar. Conselheiro Roque Cittadini. Abre o microfone, Roquinho. Sim, vou abrir. Cumprimento a todos, aos conselheiros, notadamente aos deputados que aqui estão presentes. Veja, eu sou uma pessoa tradicionalmente muito otimista, muito otimista, até algumas vezes exageradamente otimista. Portanto, se eu vou dar uma opinião um pouco pessimista, perdoem, porque o meu otimismo é sempre grande. Mas eu acompanhei todo o trabalho dos deputados, deputado Geninho, acompanhei aí. Nós temos na área de saneamento alguns problemas. Primeiro, o Estado não tem condições de tocar mais. Segundo, em que condições um investidor privado vai assumir isso? Porque tudo que nós falamos, universalizar, regionalizar, garantir qualidade, tudo isso vai ser a partir de uma lógica. Eu sou um empresário e vou ganhar dinheiro na área de saneamento. Esta é a questão que nós temos que colocar. Isto tudo aí permite que um empresário fale: olha, eu vou investir naquela região, vou ganhar dinheiro, porque empresário está para ganhar dinheiro. Não me venham dizer que não existe empresário que faz benemerência com o dinheiro que ele ganhou em outro lugar. Ele vai ter... Estão postas as condições para eles? Veja, nós tivemos no mundo várias alternativas no problema de saneamento básico. E inclusive várias alternativas que mudaram. Inicialmente, muitos países, o serviço de água e esgoto eram feitos pelo Estado, por empresas públicas, como o nosso, é aqui. Quando houve a mudança, nenhuma mudança que foi paulatina, temperada, deu resultado. Porque nem dava lucro para o empresário, nem resolvia os problemas de saneamento. Onde nós tivemos algum sucesso nisso aí, foi onde teve soluções radicais. Radicais no sentido da gestão pública. Então, por exemplo, não pode mais o Estado atuar na área de saneamento. Saiam, vendam as empresas e vocês saiam. E aí entra o investidor privado com as maiores vantagens. Então, o deputado Geninho, eu entendo o esforço, mas eu acho que isso aí ficou no meio do caminho. Nem é muito atrativo para o empresário, nem é muito seguro para a administração, porque tem um monte de coisa aqui. Veja, eu concordo com a região. Há um problema sério, o Brasil é um país muito diferente, o problema de São Paulo não é o problema do Nordeste, mas veja, jamais, falando isso aqui em público será horrível, mas jamais terá um serviço sustentável na mesma qualidade de um lugar onde é sustentável. Então, eu entendo o esforço que está colocando, mas eu acho que eu vou acreditar numa grande mudança quando aparecer investidor correndo atrás para montar serviço de água e esgoto em tudo quanto é lugar. Se não aparecer investidor correndo atrás, vai ficar na mesma. Arruma dinheiro do BNDES, arruma dinheiro aqui, etc. tal. Os senhores acham, aí eu pergunto para os três com a maior cordialidade, que estão colocadas nesta lei as possibilidades dos investidores falar: o que é isso? Eu não vou fazer
uma fábrica aqui, eu vou fazer uma empresa de saneamento? Os senhores acham que está colocado isso? Desculpe eu colocar por esse lado tão pessimista. Pergunta do conselheiro. Ô, Dimas, sem dúvida, vamos até por escala aí. Eu posso eu dar um primeiro palpite, o do Rodrigo vem melhor e o do Geninho vai ser, sem dúvida aí, o mais completo de todos. Mas, meu caro conselheiro Roque, prezado amigo, Roque, ao invés de fazermos uma discussão aqui teórica, vamos falar de coisas muito objetivas. Nós tivemos recentemente dois grandes fatos que moveram todo o setor do saneamento. Primeiro foi a concorrência que se fez na região metropolitana de Maceió. E foi um surpreendente sucesso isso. A outra foi um processo semelhante que aconteceu, e esse gerenciado diretamente pelo governo do Estado, na região metropolitana de Porto Alegre, que também foi preenchida e o resultado foi altamente positivo. De Maceió teve repercussão nacional, o do Rio Grande do Sul teve menor repercussão, mas foi tão significativo quanto. O de Maceió ensejou, inclusive, que o governo tomasse iniciativa para fazer outro bloco lá. E nós vimos surgir, nesses certames recentes, novos players, ou seja, pessoas que antigamente não tinham a prioridade de atuação no setor e que se apresentaram. Acho que nós devemos pleitear os três deputados e todos os deputados que o Congresso, na sua primeira sessão do Congresso Nacional, vote os vetos para, com isso, nós avançarmos aí no que diz respeito a uma clara legislação. Esse debate do veto ainda polui um pouco e traz essa certa insegurança que você mencionou. Depois disso, os dois decretos que eu mencionei, a regulação da ANA, tem que ser acelerada e eu acho que se cria uma situação favorável. Eu estou otimista, sem ser o otimismo de discurso, sabe? Baseado em fatos concretos, Roque, acho que fecha a conta e é um novo ciclo de investimento que poderá ocorrer. Obrigado, deputado Geninho Zuliano. Na esteira do que o Arnaldo disse, que é, além do exemplo de Alagoas, inclusive, conselheiro Roque, eu tive presencialmente na Bolsa de Valores de São Paulo, no dia que foi feita a abertura da região metropolitana de Maceió, e a gente percebia ali o espírito dos empreendedores muito entusiasmados em investir no saneamento básico. Segundo, teve um ágio enorme, isso a gente também enxerga isso como um bom olhar da iniciativa privada. Além de Porto Alegre, como bem relatou o Arnaldo, também teve Cariacica, no Espírito Santo, uma licitação também que foi um sucesso. Imagina nós, como legisladores, ó, você tratar de um tema como saneamento básico e fazer parar de pé uma lei, um marco regulatório nacional, de entes da federação, né, uma lei nacional para cobrir todo o território nacional, onde a titularidade é municipal. Então, você imagina a engenharia que nós tivemos que ter também, ouvindo até especialistas do Supremo Tribunal Federal, para poder entender um pouco, até porque tinha súmulas e decisões importantes que deveriam ser colocadas nesse projeto. Então, diferente, por exemplo, de você fazer uma abertura de capital privado do setor elétrico, que a titularidade não é dos municípios. Aqui no saneamento é para você fazer uma lei nacional, né, com todas as regras para todos os mais de 5 mil municípios brasileiros e ainda respeitando a titularidade e a decisão dos municípios. Então, foi difícil avançar nesse tema, mas conseguimos. Mas uma coisa importante que eu gostaria de relatar é que todas as audiências públicas que nós tivemos em Brasília durante o marco regulatório, nós tivemos o cuidado de convidar sempre o setor privado. Cada ponto, em cada artigo da nossa lei, ouvindo o setor privado, o que ele achava, e representando por várias associações, e principalmente pela Abicom, que é uma das maiores do setor,
né, ouvindo o mercado financeiro. Os bancos participaram ativamente da construção desse relatório. Quando nós chegamos na última versão que foi aprovada em plenário, nós sentimos realmente um entusiasmo muito grande do setor privado, dos fundos de investimentos que ali estavam representados, dos bancos, etc. e tal. E os exemplos citados aqui pelo Arnaldo, completado por mim no Espírito Santo, na prática foi um sucesso. Agora, eu tenho que concordar com você que, no fundo, nós já temos uma lei aprovada há um ano e meio atrás, aproximadamente dezembro de 2019, aprovada pelo Senado ano passado, e nós temos aí dois problemas jurídicos. Primeiro, os vetos, né, que, no fundo, nós estamos trabalhando com um novo marco que é passível de ser alterado. E segundo ponto, que o governo federal tem o papel de regulamentar esta nova lei. São quatro decretos. E há 30 dias atrás foi feito o primeiro desses decretos. Então ainda existe várias regulamentações para ser feita pelo Poder Executivo. Então isso também traz insegurança. Eu acredito que após os vetos, né, aprovados, apreciados pelo Congresso, e após o governo federal também fazer a sua parte, que é acabar de regulamentar esta lei, eu acho muito mais difícil você convencer 513 deputados e mais de 80 senadores, agora só está a bola na mão do governo federal. É muito mais simples regulamentar. A gente enxerga que está tendo demora, está tendo conflitos internos, e por isso que a gente torce por uma regulamentação rápida. E a apreciação dos vetos, para que o mercado possa ter clareza da onde ele vai colocar o seu dinheiro. Mas, assim, numa visão muito otimista, participando das audiências públicas, ouvindo muitos investidores, bancos, fundos de investimentos e iniciativa privada, e pelos poucos exemplos que nós temos, mas foram práticos, eu, diferente do que você disse, Roque, eu estou muito entusiasmado. Eu acho que o cenário mundial pós-pandemia não é um cenário atrativo, mas isso não tem muito a ver com a nossa lei. O Brasil, de uma forma geral, tem os seus problemas de ordem de imagem internacional para serem vencidos, mas eu acho que a lei, da forma que foi feita, atendeu sim a necessidade de poder deixar o setor atrativo para os investimentos. Pelo menos esse é o meu ponto de vista, essa é a forma como eu enxergo. Assim, lógico que nós temos as preocupações, mas eu enxergo um futuro muito promissor para os investimentos pela iniciativa privada no saneamento básico. Agradeço, deputado Geninho Zuliani, e a palavra está aberta para o seu debatedor. Só para dizer, o Dimas, eu cumprimento os deputados, entendo, sei dos exemplos que estão ocorrendo, quero dizer que também conheço muitos exemplos até anteriores à lei, e alguns muito festejados. Eu me lembro quando o Mauá fez a 15 anos atrás, e depois se demonstrou um desastre, mas eu compreendo. A minha preocupação é a seguinte, eu não estou criticando a lei, eu estou dizendo o seguinte, isso tudo é atrativo, porque se não vier o investidor, não sai nada. E investidor não vem para universalizar saneamento básico. Investidor vem para ganhar dinheiro. Se ele não vier com a expectativa de ganhar dinheiro, a não ser num caso de benemerência, tal, ele não virá. Mas eu entendo, sim, o esforço. Eu acho que vocês fizeram muito bem de fazer a lei. Eu torço, mas espero que seja bem sucedido. Dimas, com o microfone. Vou falar, com a palavra. Tiago Pinheiro Lima. Bom dia a todos. Eu quero cumprimentar o senhor presidente, doutor Edgar Camargo Rodrigues, pela iniciativa de promover um evento tão importante como esse, com uma das maiores personalidades aí do cenário nacional, que contribuíram para a aprovação deste marco regulatório do saneamento público. Cumprimento também os nobres conselheiros, Roque Cittadini, Dimas Ramalho, Renato Martins Costa, doutor Josué Romero, nosso presidente da Assembleia Legislativa, doutor Cauê Malcris, que também
teve participação na realização desse evento, os nossos convidados, o deputado Giuliani, Zenil Giuliani, Rodrigo e o deputado Arnaldo Jardim. O tema realmente é de extrema relevância, porque a sociedade precisa debater a respeito do bem ambiental. A água, por exemplo, citada pelo deputado Rodrigo, que em muitas cidades não é cobrada, foi algo que nós constatamos em 2019. Muitas cidades no estado de São Paulo que sequer cobram tarifa pelo fornecimento de água. Isso é algo que realmente deve se chamar a atenção. Mas eu queria especificamente ouvir dos novos deputados, até na linha do que o conselheiro Antônio Roque Cittadini falou, qual é a garantia que o empresário tem, a partir desse novo marco regulatório, para investir o seu capital em empresas de desenvolvimento na área do saneamento básico. Essa é uma questão importante. O empresário ele tem que ter confiança de que vai fazer o investimento e de que esse investimento vai dar retorno. E, além disso, esse investimento tem que ser seguro. O Brasil vive, até do ponto de vista do cenário internacional, um momento, e sempre viveu, não é agora se agravou, mas um cenário de muita insegurança. O investidor internacional tem receio de colocar o dinheiro aqui no Brasil. Os recursos eles estão saindo. Exatamente, muitas vezes, por falta de um marco regulatório suficiente e também por conta de interferências indevidas do Poder Judiciário. Haja visto o que aconteceu no final do ano passado, na linha amarela, lá no Rio de Janeiro, onde, por uma liminar, o presidente do STJ interferiu em uma concessão que tinha investimentos de fundos internacionais. Tudo isso afugenta o investidor. Então, eu queria ouvir um pouco a respeito dos deputados que participaram ativamente da formulação desse novo marco regulatório. Quais foram os mecanismos que foram previstos nesta lei para garantir segurança jurídica ao investidor para aportar o capital nesses projetos de saneamento básico? Muito obrigado, senhor presidente. Bem, passo a palavra aos senhores deputados. Deputado Geninho está com a mão levantada. Se o deputado Arnaldo Jardim quiser dar opinião sobre essa questão, é importante. Está sem microfone, deputado. É. Oh, desculpa, Dimas, você falou comigo, Dimas? Sim, eu gostaria que o doutor Thiago Pedro Lima, por favor, novamente fizesse a sua intervenção para que a gente possa debater aqui, por favor. Thiago está com o microfone desligado. Isso. Desculpa, presidente. Deputado Arnaldo Jardim, a discussão que eu me propus a trazer nesse momento é a respeito do quais são os mecanismos que foram pensados e gestados nesse novo marco regulatório para garantir segurança jurídica ao empresário que vai aportar o seu capital nesse tipo de financiamento para melhorar o saneamento básico da nossa sociedade, da nossa população. Thiago, primeiro a existência da própria lei. A lei, em comparação à lei anterior, ela avançou na explicitação da titularidade, as regras de regionalização também estão estabelecidas, eu mencionei os quatro caminhos de regionalização, como estão previstos. Nós temos também uma discriminação sobre itens que devem compor os contratos de concessão, inclusive regras para reversão depois dos ativos, pós vigência dos contratos de concessão. Paralelamente a isso, porque a segurança jurídica é de um conjunto, você sabe, desculpe, não sei se você necessariamente tem acompanhado isso, mas o deputado, o conselheiro Dimas, tem dialogado comigo e muitos desses interlocutores que estão conosco. Eu sou relator também do novo marco regulatório das concessões e PPPs. E nós temos introduzido também uma série de novos dispositivos para que o capítulo, então aí não é só de saneamento, mas de uma forma geral, que as concessões possam ter regras muito bem estabelecidas, dirimindo questões que têm sido recorrido ao judiciário. Então, a existência da lei, a explicitação que ela traz, tá certo? Ao lado, depois, das normas regulatórias,
eu acho que caminham nesse sentido de buscar essa segurança jurídica ao investidor. A sua pergunta desdobra, inclusive, a preocupação do conselheiro Roque Cidadini, que eu concordo. Nenhum empreendedor privado vai se motivar pela universalização. Ele quer retorno ao seu investimento. E esse retorno passa por esse aspecto bem frisado por você, que é da questão da segurança jurídica. A palavra continua aberta para quem deseja participar dessa questão nesse momento. Deputado Cauê Macris. Conselheiro Dimas, deixa eu contribuir um pouco aqui com o debate a respeito desse tema, que eu acho que é tão importante, tanto na parte do saneamento básico, quanto uma coisa que me preocupa mais do que o saneamento básico, no que pese ser extremamente importante o saneamento básico, mas a gente tem uma infraestrutura muito maior focada no saneamento básico do que a discussão dos resíduos sólidos. Primeiro, colocar minha posição pessoal aqui, né? Eu vejo com de maneira muito positiva a participação majoritária e a vontade por parte de empresários de entrarem nesses dois setores, né? Seja o setor do resíduo sólido quanto o setor do saneamento básico. Hoje, eu até disse esse número na minha fala inicial, 96%, né, da parte de saneamento básico do Estado, ela é administrada por poderes municipais, né, e também, no caso do Estado, pela Sabesp. No caso da Sabesp, de maneira peculiar, pelo fato de ser uma empresa muito grande, de capital aberto, ter uma regulação muito mais rígida, né, a gente vê, claro, uma posição muito melhor, né, na consolidação e na construção, né, dos investimentos nessa área do saneamento básico. Agora, o que nós vemos muito, principalmente em pequenos municípios, né, é a politização, né, das autarquias, das empresas públicas de saneamento básico, né? Então, acho que isso é uma coisa que acaba dificultando muito. E a falta de qualificação por parte dos gestores das empresas públicas que administram, porque, querendo ou não, você tem salários muito baixos, né, para gestores muito qualificados, que precisariam de salários mais altos para ter a qualificação necessária da gestão, né, municipal em relação ao saneamento público. Mas foi estigmatizado, né, o fato de você falar numa concessão, por exemplo, dentro de um município, do ponto de vista político, né, ao longo do tempo, foi muito estigmatizado. Oh, você vai concessionar o sistema lá de Araraquara, do nosso querido Dimas Ramalho, né? A população se revolta, vão vender o patrimônio público, enquanto na prática, né, a gente tem que ter uma segurança, nós que estamos aí na política, a gente tem que ter uma avaliação de que o investimento em saneamento básico é um investimento, primeiro, a médio e longo prazo, né? Segundo, é um investimento que não traz voto para ninguém, né? Porque fica todo o investimento, ele é embaixo da terra. Então, você vê por parte dos gestores locais, muitas vezes, uma resistência, né, de você forçar bons investimentos. Eu vou dar um exemplo da minha cidade americana. 50% da água coletada é desperdiçada por falta de investimento em dutos, né? Então, você perde 50%, né, do valor da água, né? E essa última campanha eleitoral, por exemplo, se discutiu muito, né? Ah, concessiona ou não o sistema de água e esgoto. Aí a discussão política era, mas se concessionar, aumenta a tarifa, né? Então vai ficar muito mais caro a água. E não necessariamente, porque se você fizer um investimento, né, a curto prazo e acabar com o desperdício, né, você dobra a performance. Dobrando a performance, você não necessariamente precisa aumentar o valor da tarifa de água, né? E o privado faz isso com excelência. Eu entendo o ponto aqui do conselheiro Cittadini, quando ele coloca, olha, o privado visa lucro. De fato, o privado visa lucro. Não poderíamos esperar, Cittadini, que o privado não vise lucro, né? Agora, o privado tem sido introduzido dentro da gestão pública cada vez mais, né? Quando você fala das concessões de estrada, das concessões da utilização de empresas, né, terceirizadas, né, isso tem sido uma realidade muito grande dentro do setor público,
mas ainda existe um estigma do privado participar, né, dessa discussão, no caso do saneamento básico e no caso dos resíduos sólidos também, né? Esse estigma ele existe, né, ao longo do tempo, primeiro por uma questão que foi trazida pelas brigas locais de poder, né, entre os municípios, as disputas políticas, vamos dizer assim, né, da possibilidade de venda de patrimônio público, que na prática não é. O novo marco regulatório ele cria condições melhores, né, para que o privado comece a participar. Primeiro, como colocado aqui, né, nas pequenas cidades. Quando a gente vai para grandes cidades, o sistema ele para em pé, né? Você fala tranquilamente e o próprio sistema para em pé, você consegue melhores gestores e uma série de coisas, né? Quando você vem para as menores cidades, o sistema não para em pé, né? E aí quando você vai discutir, por exemplo, o resíduo sólido, que é um problema sério, né? Você tem boas iniciativas de consórcios, né, que foram criados em vários municípios. Eu cito um ali na região minha, da região de Campinas, teve um consórcio, acho que é Consab, se eu não me engano, eu não lembro direito o nome do consórcio, mas teve um consórcio que foi criado ali, né, com iniciativa dos prefeitos, que funciona muito bem, né? Então, a discussão do resíduo sólido, ela é uma discussão que precisa. Nós aprovamos, como bem dito aqui pelo Arnaldo, ao longo do tempo, a possibilidade da Sabesp começar a operar também nesse tema resíduos sólidos, né? Ao longo do tempo, o público ele teve, por conta da legislação, muito mais benefício do que o privado, né, para esses dois temas. Acho que o novo marco regulatório ele equilibra um pouco o jogo na discussão do público versus o privado, mas eu acho que é um debate extremamente importante, que a gente precisa ter essa consciência, né, e compreender essas questões de que são colocadas contrárias nesse processo, né, das concessões locais, seja no resíduo sólido quanto da parte de saneamento básico, né, que precisam ser encaradas, né? E eu particularmente defendo muito a participação, né, do privado, claro, com regulação, né? Eu acho que esse é um ressalto que tem que ser feito, com a devida regulação da melhor maneira possível. Isso é essencial, né, para funcionar, né? Até segurando um pouco a ânsia do privado de só pensar em ganhar dinheiro. Se você tem uma regulação muito bem feita, né, com certeza você vai ter um sistema, né, muito bem operado. Então, eu particularmente penso numa iniciativa muito positiva desse marco, acho que vai ser objeto de muita discussão, né, desse Tribunal de Contas daqui para frente em relação às novas concessões, possíveis concessões, né, dos sistemas. Então, acho que tem que ser discutido muito isso. E vejo também muito, né, eu nem sei se é possível ou não do ponto de vista da legislação, mas eu vejo muitos prefeitos também que tiram dinheiro do sistema, né, de água e esgoto para utilizar na máquina pública, porque não tem dinheiro para pagar as contas, né? Então, acabam fazendo essas manobras, né? Eu não sei nem se tem que devolver depois ou não. Do ponto de vista fiscal, não, confesso que não tenho essa ciência, mas isso é uma coisa normal, né? O conselheiro Dimas sabe, né, que os prefeitos muitas vezes se socorrem, né, de recursos, né, do sistema de água e esgoto, que normalmente são recursos mais pungentes, né, para outras atividades do poder público local, ficando prejudicado, inclusive, muitas vezes, os investimentos, né, dentro desse setor. Então, só para título de contribuir aí com o debate, eu acho que é extremamente importante a participação disso, né, dessa nova legislação. A gente precisa, sim, se aprofundar, né, nas consequências disso, né? No fim, né, essa discussão da universalização do saneamento no nosso estado é extremamente importante e o poder público deve, né, e tem obrigação de participar, né, desse debate. O conselheiro Dimas, apenas para dizer ao deputado Macris, eu não tenho nada contra a participação de privado, não, ao contrário. Eu quero saber se essa legislação permite privado participar, porque só convidar o privado para vir, ele precisa ter garantia que vai ganhar dinheiro. O privado virá para ganhar dinheiro e faz bem que venha para ganhar dinheiro. Agora, eu não sei se ao você colocar universalização como cláusula já de início, o privado vai vir para ganhar dinheiro. Onde é que ele terá o espaço para ganhar dinheiro? Eu acho que é fundamental
a participação privada na área de saneamento. Mas, e acho que ele tenha... Ninguém virá para o saneamento por benemerência. Aliás, para área nenhuma. Por exemplo, a área da elétrica foi mais fácil aceitar privado. Por quê? Porque boa parte já estava tudo feito. As hidrelétricas estavam feitas. Quando a Eletropaulo foi vendida, os postes e os fios já estavam colocados. Agora, no caso do saneamento, não é isso. Você terá que expandir o serviço, especialmente nas áreas mais difíceis, tanto para recolher e como para tratar a água. Não se trata da mesma coisa que ocorreu no sistema elétrico, que eu quero dizer que era mais fácil. É mais fácil em termos, porque olha que o Nordeste não está conseguindo vender um monte de companhias, por razões deles. Então, eu, deputado, que não paire dúvida, sou favorável ao capital privado, mas acho que se ele não tiver garantia que ele vai ganhar dinheiro, ele não vai tirar o dinheiro da Bolsa ou tirar o dinheiro de algum outro lugar para fazer benemerência. Não vai. E nós, tudo que o deputado colocou, nós já vivenciamos. Prefeito que ataca o caixa de companhias, de autarquias, é tudo comum. E já tivemos, quero também dizer, que nós já tivemos muito caso de concessões que foram dadas para a empresa privada. E muitos casos fracassados. As condições eram difíceis de se atingir. Então, eu sou favorável. A minha preocupação, eu coloquei inicialmente, é que se essa legislação, já como está, garante que alguém... Garante o que o Delfim Neto coloca bem, o espírito animal do empresário leve ele a investir. Para a intervenção agora, o conselheiro auditor, sobretudo do conselheiro, o José Romero. Bom dia a todos. Eu parabenizo o doutor Edgar e o doutor Dimas pela feliz e oportuna iniciativa desse seminário. A minha pergunta aos debatedores é quanto ao papel das agências reguladoras regionais e das suas respectivas vinculações com os entes federativos e com os consórcios públicos, nos termos da Lei 14.026, notadamente quanto aos pequenos municípios. Como que seria esse processo, essa escolha, essa vinculação com essas agências reguladoras regionais? É isso, obrigado. Queria passar para os deputados que querem responder. Arnaldo está com o microfone desligado. Ah, o Geninho Zuliani quer... Posso falar rapidinho aqui, até para responder um pouco, o doutor Tiago perguntou sobre a segurança jurídica, né? Eu acho que a regulação, Tiago, é o grande ponto, né? Que a regulação é para regular o contrato, regular a tarifa. E, acima de tudo, a iniciativa privada vai ter um edital para seguir, né? E na nossa legislação também, como o saneamento, água e esgoto já estava previsto, mas também acrescentamos agora que todos os prefeitos devem apontar nos seus orçamentos públicos aonde está o financiamento dos resíduos sólidos. Até para facilitar a possíveis concessões e busca de dinheiro para resolver o problema dos resíduos sólidos na iniciativa privada. Porque senão há uma renúncia de receita. Aqueles municípios que não cobram no seu código tributário municipal a sua contribuição ou tarifa para cuidar dos resíduos sólidos estão abrindo mão, né, de uma contribuição que é de seu direito e bancando esses serviços com recursos que poderiam ser feitos em outras áreas como saúde, educação. Então, a concorrência pública ela já é uma segurança jurídica para os investidores. A regulação, né, já entrando um pouco no que o Josué disse, quando a ANA vem com o papel de macro-reguladora, onde ela terá normas de referências para que todas as agências regionais de saneamento básico possam ter um padrão, né? Você pega a Ares PCJ aqui de São Paulo, que é uma grande agência, ela é totalmente diferente das agências do Norte e Nordeste. Então, tem que ter um padrão. E as agências de São Paulo, eu quero aqui parabenizar, estão padronizando o Brasil, elevando para cima
o nível das agências regulatórias, até porque a ANA está pegando muitos exemplos de São Paulo para padronizar e emitir as normas de referência que vão ser uniformes no Brasil todo. E isso, com certeza, dará a segurança jurídica que os investidores precisam, né? Alguém que vai olhar o seu contrato, que vai cumprir o seu contrato, alguém que ele possa recorrer, alguém que vai denunciar o contrato, enfim, alguém que vai garantir as tarifas, né, para que ela tenha o aumento e o reajuste no momento adequado, naquilo que caiba no bolso do consumidor, respeitadas as diferenças econômicas, obviamente, de cada região. Então, eu continuo, viu, conselheiro Roque, animado com a entrada do setor privado no saneamento básico. Concordo exatamente quando você diz que muitos exemplos do passado não deram certo, como a grande maioria dos públicos também não deram certo. Então, há companhias boas no setor público e há companhias muito ruins no serviço público. E a mesma coisa no privado. Mas agora eu acho que com o novo marco regulatório, nós vamos filtrar e peneirar e trazer para o saneamento básico companhias que têm condições de participar de uma grande licitação, que têm capital por trás, fundos de investimento e que vão fazer os aportes necessários. Você citou o exemplo da Eletrobras, mas você pega o telefonia, que foi um outro grande avanço do Brasil. Hoje, 99% dos brasileiros têm acesso à telefonia. Energia elétrica também. Hoje, todo mundo tem condições de ligar a sua energia em uma rede, porque houve a universalização. São situações diferentes, distintas, mas também há muita coisa no setor de saneamento que já está avançado. Muitas adutoras, estações de tratamento de esgoto, adutoras de água que já estão quase prontas, mas que precisam de um empurrão final, de um investimento final das companhias, das empresas privadas. Então, eu acho que com um bom edital, com uma boa modelagem, com a ajuda do poder público, eu acho sim que nós temos capacidade de atrair os investidores e, acima de tudo, dar segurança jurídica para eles, que querem colocar o seu dinheiro, obviamente, para ter lucro, mas para prestar um grande serviço, e dar segurança para quem paga a conta, quem paga a sua continha no dia a dia ali de água e esgoto, para que ele receba, combinado nos editais de licitação, com água tratada dentro de casa e seu esgoto coletado e devolvido ao meio ambiente de forma correta. É um tema que tem merecido, presidente Vigar, senhores deputados, senhores conselheiros, uma atenção muito grande. Nós estamos, nesse momento, com mais de 2.500 pessoas assistindo e participando nesse momento desse debate. Muitas perguntas que serão respondidas, evidentemente, depois pelas nossas áreas técnicas. Então, eu queria perguntar se alguém quer fazer mais uma colocação sobre o tema. Mas acho que podemos, então, encerrar essa parte dos debates. Eu queria, então, agradecer e passar a agradecer aos senhores deputados, dizer que é uma honra muito grande, deputados federais, Jardim, Geninho Zuliani, Rodrigo Agostinho, deputado estadual e presidente da Assembleia, Cauê Macris, senhores conselheiros presentes, dizer que é uma honra muito grande poder estar convite do nosso presidente participar dessa mesa. É um assunto que vai demandar uma sequência, com certeza, dizendo agora, participando aqui, fazendo a mediação difícil, não vou falar, mas é um avanço, um marco legal, a regulação vai atrair, sim, capital para investimento, é o que precisa nesse momento, indução do trabalho, indução de tecnologias e saneamento básico, saúde também. Então, acho que a Câmara dos Deputados deu um exemplo fundamental, aprovando uma lei que custou muito trabalho, acompanhei as audiências públicas, o deputado Geninho, conversei com ele durante o processo, o Congresso Nacional, nesse momento, a Câmara dos Deputados, cumpriu um papel fundamental mostrando ao Brasil o caminho do desenvolvimento. Uma lei, ela é a construção do coletivo a partir das contradições e divergências do Congresso Nacional. Por isso que ela é rica, ela é plural e ela é democrática. Quero agradecer aos deputados, aos conselheiros, agradecer ao presidente da oportunidade de poder participar,
e passar a palavra mais uma vez ao presidente Edgar. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, Dimas, por ser o anfitrião dos nossos convidados. Eu renovo os agradecimentos ao Arnaldo Jardim, Eugênio José Giuliani e Rodrigo Agostinho, abrilhantaram esse encontro com abordagens objetivas, muito instrutivas, muito esclarecedoras. E eu me permito observar o seguinte: apesar das convicções pessoais de cada um, que devem ser evidentemente respeitadas, das preocupações individuais, eu acho que não cabe ao tribunal, pelo menos, ser otimista ou pessimista, ele tem que ser realista. E nós temos que cumprir a lei. A lei está aí para ser cumprida, o marco regulatório estabelece as formas pelas quais deve se desenvolver o serviço de saneamento básico no Brasil. Há vários Brasis dentro do mesmo Brasil, e a lei veio exatamente para contrabalançar e compensar essas diferenças, dando oportunidades e abrindo o mercado para a participação privada. O tribunal leva em conta esses objetivos, vai envidar esforços para persegui-los, ajudar que os municípios cumpram seu papel, o Estado de São Paulo. Bem por isso, repito, estamos lançando um breve manual para os nossos jurisdicionários, especialmente os prefeitos recém-eleitos, como aqui lembraram os deputados, que terão já um guia prático para iniciar os trabalhos nesse sentido. Então, seremos realistas, vamos cumprir a lei, especialmente acreditar nela. Eu renovo os meus cumprimentos, agradeço muito a participação. Vamos em frente. Um forte abraço, Arnaldo, deputado Juliano, deputado Rodrigo Agostinho, Cauê Macris, nosso amigo, e passo para a Alexandra, do cerimonial, que vai cuidar do encerramento desta fase e convidar os nossos amigos para a segunda fase, que é a parte da tarde. Tem a palavra, Alexandre. Agradecemos mais uma vez a todos os senhores que nos deram a honra de suas presenças e participando deste debate tão enriquecedor. Agora faremos um intervalo e voltaremos às 14 horas. Até mais tarde. Muito obrigado.